Senhoras e senhores, boa noite. Estamos aqui nos estúdios da TV Federal Minas, aguardando a chegada da nossa entrevistada na noite de hoje. Dentro de 10 minutos, retomaremos as nossas informações.
Senhoras e senhores, boa noite. Sejam muito bem-vindos à TV Federaminas. Durante o mês de setembro, a Federaminas promove uma série de entrevistas com os candidatos ao governo de Minas Gerais. As entrevistas serão transmitidas via internet de maneira ampla e irrestrita, sendo ainda retransmitidas por várias rádios e TVs ligadas à MIXE em todo o nosso estado. O nosso agradecimento especial aos nossos parceiros, OAB, Comissão de Direito Tributário, o Instituto Metodista Isabela Hendricks, Associação Mineira de Rádio e Televisão, AMIRCHE, e o Conselho Regional de Administração, o CRA-MG. As entrevistas ocorrerão em 4 blocos distintos, sendo o primeiro bloco, duração de 20 minutos, onde vai ter a palavra livre do nosso candidato para apresentação de sua plataforma de governo. No segundo bloco, duração de 15 minutos. Serão realizadas 5 perguntas apresentadas pelo entrevistador, sendo concedido ao entrevistado 3 minutos para a resposta de cada questão. O terceiro bloco, duração também de 15 minutos, onde serão realizadas as 5 perguntas elaboradas pelos representantes das associações comerciais remetidas à Federaminas. O entrevistado terá igualmente 3 minutos para a resposta de cada questão. E para finalizar o quarto bloco, duração de 5 minutos para as considerações finais do candidato. O nosso candidato desta noite é Dirlene Marques. Dirlene Marques é economista, professora da UFMG, aposentada, mestra em ciência da política. Foi professora de história política e social na Escola do Serviço Social, PUC-MG. Coordenadora do curso de Educação, Pobreza e Desigualdade Social da UFMG e professora de pós-graduação da Faculdade de Direito Milton Campos. Atuou como professora por mais de 35 anos, educando e formando a juventude a partir do despertar da consciência crítica e analítica. Foi secretária municipal de Indústria e Comércio e Desenvolvimento Econômico e secretária de Planejamento e Coordenação da Prefeitura Municipal de Timóteo. Foi presidente da Associação de Professores Universitários de BH e do Sindicato dos Economistas de Minas Gerais. Coordenou o Comitê Mineiro do Fórum Social Mundial e participou ativamente da luta anti-globalização, buscando sempre a solidariedade internacional às diversas lutas. Candidata, boa noite. Em nome do Sistema Federaminas, agradeço a sua presença e seja muito bem-vinda aos estúdios da TV Federaminas. A senhora tem agora, ficar à vontade, os seus 20 minutos para fazer a sua explanação. Seja bem-vinda. Boa noite. É um grande prazer estar aqui. Primeiro, é importante cumprimentar a Federaminas por esse tipo de organização. Aliás, essa estrutura é nova que eu vejo nos debates e é muito interessante, porque cria a possibilidade de você apresentar suas propostas de forma mais clara, com mais argumentação, de forma que consiga criar a consciência, né, e passar de fato para que as pessoas possam decidir. Então, é muito bom. Cumprimento a todas e cumprimento a Federaminas por essa iniciativa. Bem, para me apresentar, eu acho importante falar um pouco como que você se forma. Eu acho que a sua história dá um pouco o seu projeto de trabalho, o seu projeto de governo. Eu realmente tenho uma característica que, desde que eu me entendo por gente, eu já nasci enfrentando irmãos e pai dentro de casa, então na lógica, né, do enfrentamento ao controle e ao autoritarismo do masculino sobre o feminino. Isso aí, então eu digo que eu já nasci feminista, porque eu já nasci lutando pelos direitos das mulheres. E vou entender melhor isso quando eu encontro um livro que foi fundamental na minha história, que é o livro da Simone de Beauvoir, que chama O Segundo Sexo, onde ela dizia o seguinte: não se nasce mulher, torna-se mulher. Isso porque ela vai desenvolver ao longo de todos os... São 3 volumes. Ela vai desenvolver ao longo desses livros
mostrando como que essa conformação do ser feminino e do ser masculino é uma construção social. Você não, já não nasce com essas características. Essas características são dadas socialmente. O que você nasce é feminino, masculino, ou macho e fêmea, mas isso são diferenças naturais que não deveriam provocar as desigualdades sociais. Então, socialmente, você vai construir dois seres que são muito diferentes e vai colocar esses seres juntos ao longo da vida e vão falar assim, agora vivam felizes para sempre. Essa felicidade ela só vai ser possível quando cada um aceita ficar no seu espaço. Então, antigamente, as mulheres aceitavam ficar, né, a vida inteira dentro de casa, cercada pelas quatro paredes, né, ouvindo as notícias a partir do rádio, né, ou das informações dadas pelo marido, pelo pai, pelo marido, pelos irmãos, etc. A partir dos anos 60, com a grande revolução que vai ter, né, em relação aos costumes, aos direitos, as mulheres se colocam de forma diferenciada. Então, nesse instante, eu entro para a Faculdade de Ciências Econômicas. Então, eu vou fazer o curso de economia. Nesse curso de economia, eu vou encontrar um outro espaço que vai ser também determinante para dizer, né, onde eu chego hoje. Que é, eu vou encontrar, então, no curso de Ciências Econômicas, uma explicação para o funcionamento do capitalismo. E nessa lógica do funcionamento do capitalismo, eu entendo a importância de você ter vários setores, não só as mulheres, mas de você ter vários setores que vão se colocar dentro da sociedade como subordinados ou excluídos ou inferiorizados, enfim. Então, a população negra, a população LGBTIQ, as mulheres, são aqueles setores que nós vamos dizer, então, são setores excluídos da sociedade. E são aqueles setores que, dentro da lógica do capitalismo, acabam aceitando salários menores para poder conseguir ter emprego. Isso vai ser importante, porque é nesse processo, então, que você vai construir uma hierarquização salarial onde os homens brancos ganham mais, as mulheres brancas ganham abaixo, depois os homens negros, depois as mulheres negras. Então, há uma inferiorização colocada como uma necessidade para o sistema para viabilizar, né, uma forma de lucratividade. Bem, então, isso aí vai, de certa forma, conformar a minha história e a minha luta dentro da sociedade. E eu vou encontrando, então, movimentos ao qual eu vou me integrando, que é o movimento feminista, depois o movimento sindical, a luta contra a ditadura, a construção de um partido político, que aí eu entro no partido, na construção do Partido dos Trabalhadores, e vou viver dentro do Partido dos Trabalhadores todas as lutas que vão conformar os anos 80 e 90, que vai ser uma luta de transformação que a sociedade mineira vai passar. Então, nós vamos viver um processo das lutas diretas já, né, que vai ser a construção de uma sociedade na luta contra na luta pela liberdade, pelas liberdades democráticas, onde a gente faz a constituinte e depois uma constituição sai dali. E depois disso vai ter, então, a grande luta que vai demarcar e que vai surgir desenvolver uma sociedade muito diferente a partir dos anos 90. Então, nós vamos ter um grande movimento nessa época, que vai ser as eleições diretas, as primeiras eleições diretas para a presidência da República, que vai ser de 1989, onde vão ter dois projetos bem demarcados, vão disputar esse governo, que vai ser, de um lado, o projeto neoliberal, de outro lado, o projeto democrático popular, levado por todos aqueles movimentos sociais que constituíram, naquela época, a Constituição. Então, nesse instante, vai ser derrotado o projeto democrático popular. E nessa derrota, também se derrota um projeto do Partido dos Trabalhadores, que ao longo dos anos 90, ele vai também se modificando. Então, vai deixando aquelas características até quando chega, quando assume o governo, quer dizer, os anos 90, vai ser a implantação, então, do neoliberalismo, uma lógica de que tudo que é público é ruim, tudo que é privado é bom. Então, essa vai ser a Constituição dos anos 80, dos anos 90. Em cima dessa lógica é que a sociedade assimila um processo que é ser favorável
as privatizações de todas as empresas, grandes empresas estatais, vai ser favorável à abertura comercial, onde o Brasil passa a ser mero exportador de matéria-prima, como nós aqui em Minas, é bem característico isso. Quer dizer, Minas hoje, ele tem o quê? Quer dizer, a sua pauta de produção central são as mineradoras e o agronegócio. E ela serve para fazer exportação de produtos primários. Então, é uma pauta de exportação dos anos 50. Minas Gerais, então, não faz a transformação desses produtos. Portanto, não agrega valor aos produtos. Então, nós temos uma sociedade cuja produção básica é a produção de produtos primários, ou commodities, que vai ser chamado, né, a partir dessa época. E é nesse processo aí, dessa mudança, né, da sociedade nos anos 90, que também esse projeto neoliberal, ele vai sendo desgastado com a presidência do governo Fernando Henrique, e é nisso que vai, então, possibilitar a eleição do Lula. Só porque quando o Lula chega lá, o PT já havia se transformado. Ele já havia incorporado boa parte desse projeto, tanto que quando ele chega, ele vai cometer, antes, né, da sua, vai passar por dois instantes importantes. Quer dizer, a carta ao povo brasileiro, onde na realidade é a carta aos banqueiros, onde ele assume um compromisso de pagamento de todos os serviços, com todos os juros, enfim, em detrimento do social. E posteriormente vai ter também, a partir, logo que ganha a presidência, vai para Washington, e é a partir de Washington que indica o seu representante mais importante do governo, que vai ser o Henrique Meirelles. Então, isso aí já mostra a nova conformação do Partido dos Trabalhadores. Enfim, então, o governo do Lula, ele vai pegar um período de crescimento da economia. Nesse processo de crescimento da economia, vai possibilitar criar, né, além do grande crescimento, né, dos setores vinculados ao agronegócio, à exportação, a criar grandes conglomerados para isso, e possibilita também criar alguns aspectos sociais que não vão ser políticas estruturantes, mas vão ser políticas focalizadas. Então, você focaliza onde tem problema social, onde pode surgir alguma rebelião, e você faz uma política direcionada. Vou citar aqui um que eu vivia muito, que como professora da UFMG, a gente trabalhava muito essa questão, que vai ser a situação dos jovens estudantes, aquela juventude massiva que estava precisando de entrar para a universidade, onde nós sempre tínhamos lutado por uma escola, por uma universidade pública, gratuita, de qualidade. Nesse processo, ao invés de fazer, né, e de dar qualidade, crescer essa universidade, vai então criar formas de viabilizar a universidade privada, através do ProUni e através do FIES, que vai então garantir algumas universidades que já não estavam conseguindo mais se sustentar, vai então garantir dar toda essa massa de jovens que não tinham oportunidades de estudar, porque as universidades públicas não cresceram e não cresciam o suficiente para poder atingir esses jovens. Então, eles vão ser direcionados para as escolas privadas através de financiamento do governo. Então, pega recursos públicos para financiar a iniciativa privada. E isso vai ser em relação a vários outros aspectos. É claro que com a crise, a sociedade capitalista, ela tem períodos de crise e de crescimento. Então, o período de crise vai atingir já o período do governo, né, seguinte, da Dilma, e que vai, então, levar um projeto semelhante até, né, ter um impeachment, e aí assume um governo onde aí sim, claramente, ele agora não tem mais intermediação, vai assumir um novo projeto, vai assumir aquele projeto mais aprofundado, que é da derrota dos trabalhadores, levar a propostas que vai fazer a perda dos direitos conquistados ao longo, né, de dezenas, de centenas de anos de luta dos trabalhadores que vão ser conquistados. Então, nós vamos perdendo
todos esses dias, mas já tinha perdido anteriormente. Se nós formos ver, a única grande reforma feita pelo governo Lula foi a reforma da Previdência, onde realmente foi em 2003 a única reforma feita. Então, na realidade, o projeto tem continuidade, só porque já entra num período de crise. E é nesse período de crise que aí entra a nossa situação aqui. Então, eu já vou entrar no que é a nossa proposta em relação ao governo. Então, isso tudo vai fundamentar uma linha que nós vamos aí trazer para dentro do PSOL. Eu já saí do PT, né, lá nos anos 2005, 2006, e aí eu deixo de ser militante petista, e agora, né, ao entrar no PSOL, o PSOL tem uma outra característica, que é estar baseado nas lutas dos movimentos sociais, em especial aqueles novos movimentos que se constrói a partir de 2013 e que vai, portanto, trazer para dentro do PSOL essas perspectivas e esses seus projetos. E são esses projetos que vão dar a fundamentação para a nossa proposta de governo. Uma proposta de governo que está, inclusive, no nosso site, quem quiser entra lá, e é um projeto muito bonito, que não é um projeto só de governo, é um projeto de sociedade, é um projeto que pensa o aqui e agora, mas que também traça rumos para o futuro. Então, só entrar lá, que é www.dirlene.com/programa, que você cai no nosso programa e que aí você pode, inclusive, dar sugestões, que é um programa em construção. Nós vamos, então, pegar aquilo que é colocado como natural, que o do Estado financiar as grandes empresas. Então, nós assistimos ao longo de todo esse tempo o Estado utilizando de recursos que são públicos, que são captados, né, de toda a sociedade através de impostos e que vão financiar as grandes empresas. Aqui em Minas nós vamos ter vários grandes exemplos, e aí o fundamental que a gente vai trabalhar muito no programa, que são as mineradoras e o agronegócio, que são esses setores que destroem o ambiente, matam a biodiversidade e deixam muito pouco, em termos, né, de retorno social, mas vai deixar algumas coisas que são catastróficas. Vão deixar os grandes buracos das mineradoras e vão deixar o veneno espalhado, né, pelo agronegócio. E aí isso vai ser colocado como natural, quer dizer, tipo, o Estado tem que viabilizar isso porque é daí que saem os empregos. Aí nós vamos dizer, não, não é verdade. Os empregos, eles saem de N outras formas. O setor serviço é o setor que mais gera emprego. As pequenas, médias indústrias são aquelas que também geram muito emprego. E geram emprego com uma distribuição de renda e não com tanta concentração como se dá nessas grandes empresas, onde você tem algumas poucas pessoas são donas e controlam as mineradoras e milhares de trabalhadores ganhando muito pouco. Esses outros setores, você tem o que são os proprietários que ganham um pouco mais, mas a distância é muito menor, o que possibilita incorporar muito mais gente. Então, o nosso projeto, ele vai nessa mudança da lógica para poder agora, o Estado tem como obrigação dar condições, financiamentos subsidiados, como faz, né, com as grandes empresas, para poder viabilizar os pequenos, médias e microempresas e viabilizar a sua comercialização, se a gente for pensar da agricultura ecológica, agricultura familiar, ou, por exemplo, pegar as terras devolutas que estão, né, hoje quase todas plantadas em eucalipto das grandes empresas. Essas terras se pode transformar em áreas de produção ecológicas. Enfim, então, essa é uma inversão dessa lógica histórica. E aí, nessa inversão da lógica histórica, nós vamos pensar todos os outros setores. Na descentralização, pensar esse projeto de federalismo existente no nosso país é algo inacreditável, porque você coloca os estados de pilhas na mão em relação ao governo federal e os municípios de pilhas na mão em relação ao governo estadual. Então, você não tem muito sentido uma lógica dessa. Você tem que haver uma descentralização. Nessa descentralização, você viabiliza a qualidade desses produtos com um custo muito menor. Então, o nosso projeto, ele vai se basear desde a economia, né, que vai procurar, então,
o Estado tendo essa função de estimular a produção, mas de forma distribuída, de forma mais descentralizada. E também descentralizar os serviços que é obrigação do Estado, né? Serviços de saúde, de educação, de segurança, de transporte, enfim, que são obrigações estatais. Então, isso ele vai fazer parte. Para concluir, né, esse projeto, como nós temos uma chapa, que é uma chapa constituída de mulheres e um homem. Eu sou professora da Universidade Federal de Minas Gerais, aposentada, portanto, professora do ensino superior. A co-governadora, ela é uma professora do ensino, do ensino secundário. E temos para o Senado, nós temos a Duda Salaberti, que é professora, professora do ensino privado. E temos o Túlio, que a gente tem grande honra de estar compondo conosco essa chapa, que é do PCB, que é um professor da UENG. Enfim, então nós temos essa visão da educação e temos também uma visão das mulheres. Então é uma chapa que ela tem uma perspectiva muito mais, é uma perspectiva social, e nós acreditamos importante fazer essas lutas, tanto da educação como das mulheres. E é possível, por isso, inclusive, que eu já vou aproveitar aqui e convidar a todos que estão aí assistindo para no sábado estar conosco numa grande mobilização nacional, que é o Ele Não, hashtag Ele Não. Nós não podemos admitir pessoas que tratam mulheres, tratam os negros, tratam LGBTI com menosprezo, com escárnio. Então, nós estamos nas ruas no sábado. Convido a todos vocês para estar conosco. Ok, candidata. Nós vamos passar agora para fazer duas perguntas aqui. Primeiro, sobre economia. Tá? E a primeira, né, a senhora, me permite, até fez algumas colocações a respeito aí, que é com relação aos empresários da micro, pequenas e médias empresas. A Federaminas é uma entidade representativa de todas as áreas das atividades empresariais do Estado, nas quais 85% corresponde às micro, pequenas e médias empresas. Essas micro, pequenas e médias empresas não têm voz perante ao governo se comparada às grandes empresas. Sim. Candidata, se eleita, quais as medidas que a senhora pretende tomar para equilibrar o diálogo e ouvir também os pequenos e médios empreendedores? Olha, nesse projeto geral, né, que eu coloquei aqui antes, ele está exatamente dando a relevância necessária a essas empresas, que são essas empresas que, de fato, fazem a geração, né, que fazem a rotatividade de toda a renda que vai ser gerada. Então, ela é fundamental para nós. E ela é fundamental não apenas no setor produtivo, mas ela é fundamental quanto um setor que vai possibilitar que o Estado possa ser democratizado. A democracia, para nós, é a participação efetiva. Então, a gente abre não apenas para os movimentos sociais, do qual a gente é uma representação. Nosso partido, ele tem essa representação dos movimentos sociais, mas ao colocarmos esse projeto, essa nova visão, né, da economia, nós estamos dizendo que esses setores também, eles têm que ter uma maior participação e uma maior forma de intervenção na construção desse Estado de uma forma mais democrática. Então, as instâncias que hoje representam, seguramente elas devem compor, como a gente já criou para o movimento social, existem os conselhos de participação popular. Eu acho que é necessário construir alguma forma de conselhos, né, onde esses setores devem estar representados para, de fato, não apenas opinarem, que esse é um dos problemas que normalmente acontece com os conselhos. Você ouve, tudo bem, finge um processo, mas depois nada disso é encaminhado. Então, nós temos que fazer o processo de ouvir e depois de fazer o acompanhamento, tanto para os setores, né, empresariais como para os setores populares. Essa é uma grande reivindicação que a Federaminas faz, que tem feito, né, é justamente ter essa participação junto ao governo,
ter essa voz ativa, porque realmente, conforme a senhora mesmo mencionou, e todos nós sabemos que a grande economia hoje são geradas por empresários de micro, pequena e médias empresas. Uma segunda pergunta, candidata. Só complementando, na realidade, a grande economia, inclusive, em termos de emprego, né? Porque nós temos que ver como que isso possibilita a circulação, né, do... É a parte social e a parte econômica dentro do desenvolvimento local. Uma segunda pergunta, candidata, é o seguinte: são insumos essenciais, como energia elétrica e combustíveis, ok? Estão sujeitas à alíquota do ICMS, muito elevadas em Minas Gerais. A senhora pretende alterar essa situação? Como seria possível reduzir essa tributação, mesmo diante do quadro de déficit fiscal que o Estado vive? É, esse também é um dos pontos, né, da parte econômica que nós trabalhamos. É claro que a gente fala de uma reforma tributária, mas você tem que pensar uma reforma tributária nacional. Pensando nos nossos tributos, também tem um grande erro nessa forma de tributação. É toda a tributação nacional, né, e regional, elas são invertidas. Elas formam o que a gente chama da pirâmide invertida. O pagamento é feito sobre o consumo e não sobre a renda. Você não cobra grandes tributos ou impostos sobre as grandes fortunas, sobre os grandes a grande arrecadação, né, existente a partir em especial dos ganhos financeiros. Enfim, você tem que mudar isso aí. Porque quando você cobra ICMS sobre energia ou sobre combustível, eu acho que a greve dos caminhoneiros trouxe à tona tudo isso, né? É porque ao você cobrar, né, um ICMS muito alto sobre isso vai recair sobre toda a produção, porque os produtos vão chegar, né, ao consumidor com muito mais elevação. Então, isso vai ter que ser invertido, porque e daí a nossa proposta de fazer a cobrança mais intensa. Não é que você vai aumentar os impostos, você vai só mudar aonde essa tributação está sendo feita. Provavelmente a arrecadação vai permanecer nos mesmos moldes que tem hoje, só porque hoje você vai pagar menos, quem ganha menos paga menos. Ok. Bem, vamos falar agora um pouco sobre segurança. Uhum. Em muitos municípios mineiros, os empresários se unem e contratam a escolta para garantir a segurança dos seus empreendimentos de maneira privada. O que pretende fazer no intuito de dar segurança e paz à população mineira, especialmente aos empresários, vitimados por frequentes assaltos em seus estabelecimentos? E aqui eu sou vítima. Disso, vou dizer. Na verdade, a discussão de segurança, eu não centraria na questão dos empresários, porque eu acho, que ela afeta a toda a sociedade. E ela vai mostrar o seguinte: nós somos o terceiro país que mais aprisiona, né? Que no mundo todo, nós somos o terceiro país que mais aprisiona. E não resolve o problema da segurança. Então, a violência não é resolvida com esse sistema de segurança existente, porque ele aprisiona muito, mas não cria as condições para que esse aprisionamento possa levar a qualquer processo de recuperação. Então, você vai criando, como tem uma frase muito... Tinha uma frase lá perto de casa, né, na entrada de uma vila, onde eles falam assim: a vila é um local da graduação, né, do criminoso, as favelas é após... as prisões são após graduação. Porque você coloca... você aprisiona jovens negros e pobres, né, a maioria, que por motivos insignificantes, ou alguns nem por desacato à autoridade, acabam sendo presos, jogados num presídio, misturando esse tipo de jovens, que como primeiro crime, etc., com pessoas que já têm a pós-graduação. E aí, o que você está pretendendo com isso? Você está pretendendo que essas pessoas saiam dali querendo destruir o mundo, obviamente, né? Então, você não faz um processo de recuperação. Então, você tem que primeiro atuar nesse setor. E atuar nesse setor sabendo que ali dentro tem em torno de 40%, 45% dessas pessoas que estão ali sem ter tido ainda nenhum julgamento.
Você tem desses aí em torno de 30% nem deveriam estar presos. São estatísticas, né? Varia um pouco da estatística oficial com as estatísticas levantadas. Então, eu ponho aí nesse intermediário para não falar que é fake. Enfim, mas está aí nessa margem. Então, você tem que trabalhar com esses aí para que você possa deixar naquele presídio as pessoas que, de fato, têm que ser punidas e serem recuperadas, né, dentro de um projeto que você vai ter que trabalhar. E você vai ter que também buscar trabalhar a prevenção desse processo. Não adianta o projeto punitivista que existe aqui, ele não leva à redução, nós já vimos isso, não leva à redução da criminalidade, né, e da insegurança gerada na sociedade. Então você tem que fazer um processo de prevenção. E o processo de prevenção implica em você levar cultura, levar educação, levar saúde, levar condições de trabalho, etc., para todos esses setores, diminuindo, então, as possibilidades do estímulo a esse tipo. E um outro grande problema que sempre se traz é a questão do tráfico. O tráfico, ele é o maior gerador desses que estão, né, o maior índice de pessoas que assaltam, né, e que têm intervenção no patrimônio, é para poder comprar droga, né? Então, nesse processo. Então, você tem que trabalhar também, discutir melhor essa situação das drogas. Ok, candidata. Olá. Vamos falar um pouquinho agora, né, da grande conhecimento, experiência sua, que é com relação à educação. Todos os candidatos prometem melhorar a educação, saúde, condições de moradia, segurança, etc. Qual a sua prioridade em educação, caso venha ser eleita? Tem vários níveis da educação, né? Porque no nosso caso a gente vai pensar a educação mais integrada. Quer dizer, desde a educação infantil, que é a responsabilidade mais do município, mas que você pode desenvolver com o município uma linha de intervenção. Então, na discussão na educação infantil, você vai pensar não só apenas atendimento àquelas crianças, né? Mas em especial pensando na mulher, na melhoria das condições para as mulheres. Porque nós sabemos que um dos grandes limitadores, né, do desenvolvimento da mulher é exatamente a responsabilidade que ela tem em relação ao espaço doméstico, que é das crianças, dos idosos, e, portanto, da alimentação, lavagem de roupa, etc. Então, se você consegue criar uma educação infantil, você já tem já libera a mulher desse encargo, o que pode facilitar, né, a sua entrada no mercado de trabalho. E aí a educação infantil, todos nós sabemos também que ela é fundamental para que as crianças adquiram os primeiros conhecimentos e a sua primeira abertura, né, da compreensão mental, etc., para poder entrar nos outros níveis escolares. É exatamente por isso que todos os estudos mostram isso, que crianças, que em especial crianças de classe média, né, ou rica, que já vão para a escola desde cedo, ela tem todo um processo de desenvolvimento e de conhecimento muito mais rápido. Então, nós temos que fazer isso da educação pública, gratuita e de qualidade na educação infantil, para que as crianças possam entrar. E, para isso, nós temos que fazer a primeira questão que foi conseguida aqui em Belo Horizonte, que são aquelas que trabalham com a educação infantil sejam consideradas professoras e reconhecidas como tal. E aí entra no outro nível, que é a discussão salarial, né? Se você imaginar, quer dizer, que uma professora que ganha R$ 1.500, R$ 1.800, né, trabalhando com 30 crianças, que nós sabemos o que, que é você mexer com uma quantidade enorme, digamos, você tem que estar muito disponibilizado e com muita energia para isso. Mas normalmente essas professoras, ganhando esse salário, elas vão dobrar a carga de trabalho. Então, trabalha de manhã e trabalha à tarde. Então, tem duas cargas. Tem gente que trabalha três, trabalha à noite também. Então, é inviável você ter qualidade com pessoas que trabalham com essa quantidade de crianças durante o dia inteiro. Então, você vai ter que ter, no mínimo, pagar em dia e sem dividir. Essa é a nossa prioridade
Né, a primeira prioridade que nós temos é pagar os salários em dia sem fazer o parcelamento. E com isso aí também ir melhorando, e é claro, garantir o piso, que também é um piso nacional, que até hoje não está garantido, apesar de ter sido aprovada a lei, então você tem que garantir esse piso. E aí, com isso, você vai valorizando essa profissional de forma que ela realmente tenha demais qualidade. Isso aí é o básico mínimo para poder melhorar. Ok. Saúde. Com tantos problemas que temos no estado, por onde pretende começar o seu trabalho para melhorar a saúde dos mineiros, caso seja eleita? Esse é um problema que você não tem como trabalhar apenas aqui e agora. Ela tem que visualizar o futuro. Para o futuro, enfim, nós somos defensoras radicais do SUS. Sistema Único de Saúde, universal, de qualidade. Mas, enfim, isso você vai ter que construir para o futuro, porque hoje nós sabemos o que é. E aí nós temos que fazer essa discussão. Quer dizer, o que que nós temos hoje? Nós temos vários hospitais regionais que começaram, estão parados, alguns que eu rodeio o estado quase todo, você vai encontrar vários hospitais regionais que começaram a ser construídos e só estão atendendo em alguns postos. Você tem ao mesmo tempo em Belo Horizonte hospitais que estão fechando leitos, vários, né, estão fechando os leitos. Nós temos um hospital de excelência, que é o Sofia Feldman, que não está conseguindo se sustentar, porque não tem... O sistema de saúde está desagregado. Na realidade, não é um sistema de saúde, é um sistema de doença. Então, o nosso sistema é todo voltado para atender a doença. Nós temos que pensar num sistema voltado para atender a saúde, né? E para atender a saúde, você também tem que pensar na promoção e na prevenção. Então, todas essas condições que nós estávamos falando antes, da descentralização, de melhorar a questão alimentar, né, com produtos sem venenos, né, agroecológicos, etc., de você levar mais cultura, educação, né, para todas as regiões, não mais tudo centralizado em Belo Horizonte ou nos grandes centros. Você tem que fazer essa polarização, né, mais distribuída. Com isso, você ameniza o adoecimento. E é fundamental essa descentralização também na saúde. Os hospitais regionais e os sistemas, né, ao redor, em cima de saúde da família e a saúde, né, preventiva. Então, com isso aí, você vai construir um outro tipo de sistema, que ele descentraliza, ele visa a prevenção e, com isso, também o custo vai ser muito menor. Aproveitando, falar uma coisa mais geral, nos 40 minutos ali, a gente tem que tentar pensar que quando você está fazendo essa discussão da descentralização, você está pensando em uma outra forma de organização das relações também. Então, as relações passam a ser diferente da que nós temos hoje, que é tudo muito competitivo, de muita disputa. E quando você começa a construir as coisas um pouco mais regionalizadas, você cria uma relação maior de solidariedade. A saúde também você teria isso, né? Você tem os hospitais regionais, é claro, nos casos temos, você teria então buscar os hospitais centrais, como é o caso de Belo Horizonte. Mas o central disso é que a gente vai estabelecer novas formas de relações entre as pessoas. Muito bem. Nós vamos passar agora as perguntas para o pessoal das associações comerciais que nos enviaram. Ok? Por gentileza, a primeira pergunta. Olá, meu nome é Gustavo Tatagiba, sou diretor da ACIF, Associação Comercial Industrial de Formiga. Minha pergunta é a respeito da MG050. O seu plano de governo contempla a finalização das obras de duplicação dessa tão importante rodovia para o estado de Minas Gerais? Obrigado. Gustavo é um grande amigo, ex-presidente da Associação Comercial de Formiga, tá? Nosso diretor aqui, e está preocupado com as estradas que vai para Formiga, que vai para Divinópolis e a região. Gustavo, essa discussão, né, das vias, né, que nós usamos, né, para transporte, é o outro grande problema, que eu acho que a greve dos caminhoneiros ela trouxe para nós. É claro que nós temos que fortalecer o DR
como uma forma, inclusive, de dar condições de que essas estradas possam ser mantidas e melhoradas, né, e aprofundadas a sua seu funcionamento. Agora, enquanto projeto de longo prazo, nós vamos investir em outra forma de transporte. Não podemos mais ficar investindo em rodovias. As ferrovias são fundamentais. Então, assim, até parece uma coisa do passado, né? Que a gente voltar lá nos anos 40, 50, quando as ferrovias eram pujantes e elas foram sendo destruídas ao longo do tempo. Mas se você vai em outros países desenvolvidos, o que funciona são ferrovias. É algo absurdo você ver, né, as nossas estradas com filas e filas de caminhões, que a manutenção dessas estradas, o custo fica muito maior, a sua implantação é menor, o custo de implantação é muito menor do que uma ferrovia, mas a manutenção ela é muito mais cara e ela tem que ser feita com muito mais frequência. Então, a longo prazo, nós temos que pensar de mudar esse tipo de modal de transporte. Não dá. Agora, a curto prazo, temos que fortalecer o DR para que ele viabilize a manutenção dessas estradas, porque a privatização só privatiza aquilo que já está pronto e que já está funcionando, e aí você só amplia o seu custo. O que nós pretendemos é o DR fazer a manutenção das estradas, das MGs, e a gente ir já cobrando inicialmente aqueles contratos com aquelas empresas que foram empresas estatais que foram privatizadas, que tinham por obrigação manter alguns modais ferroviários e que boa parte foi fechada, para a gente ir recuperando isso e já investindo também em construção de novas ferrovias. Ok. Por gentileza, a próxima pergunta. Antônio Eustáquio Barbosa, administrador e presidente do Conselho Regional de Administração de Minas Gerais. A juventude está descrente em investir na formação profissional, devido à falta de oportunidades e o cenário atual. Candidato, o senhor no seu governo irá priorizar os profissionais em administração? Grande parceiro, o CRA é grande parceiro nosso aqui do Sistema Federal Minas, né? Composto por vários administradores. Antônio Eustáquio, você está na mesma área que eu, né? Sou economista, formada pelo FMG, imagino que você tenha sido formado por aí também. Bem, é claro que os conselhos regionais, né, e eles já atuam, né, nessas diversas áreas. Agora, as profissões todas, elas só vão ter, né, os seus grandes espaços na medida que a economia retomar o seu projeto, retomar a sua forma de crescimento. E como a gente está fazendo uma proposta que é de descentralização da produção, vai mudar também as necessidades dos diversos profissionais. Agora, profissional como administrador, sem querer, né, ficar puxando muito para os nossos lados, mas o administrador, o contador e o economista, eles têm um papel integrado, inclusive, muito importante, que antigamente funcionou muito e que agora acabou modificando, na medida que a lógica neoliberal, ela não precisa muito de um projeto de planejamento integrado. Ela faz os planejamentos muito focalizados, né? E que aí os nossos trabalhos conjuntos, né? O economista, administrador e contador, que tem um papel importante nessa integração de produzir o planejamento, o conhecimento e a expansão, né, desses processos, eles acabam tendo um trabalho muito mais localizado. Com um projeto como esse, que a gente está desenvolvendo, como um projeto de sociedade, seguramente nós vamos ter um outro tipo de papel dentro dessa sociedade. Muito bem. A próxima pergunta, por gentileza. Senhores candidatos, estamos aqui num treinamento dentro de uma ONG para preparar o jovem para o mercado de trabalho. O que eu pergunto para você é: no seu governo, qual é o seu plano para que seja mais facilitado o ingresso de jovens no mundo do trabalho? Esse desemprego, essa taxa de desemprego alta, ela traz consequências irreparáveis
na vida desses jovens que hoje estariam precisando de entrar no mercado de trabalho? O que você irá fazer para melhorar essa condição? Meu nome é Wellington Martins, eu sou empresário e sou também dirigente de uma ONG, porque eu faço isso para ajudar na questão social da minha comunidade. Obrigado. O Wellington é um grande amigo meu, lá da minha cidade natal, de Araxá, e ele é um defensor exímio de trabalhar justamente com esses, na parte de educação, e de trabalhar principalmente com o pessoal, com ONGs e tudo, levando a educação para, desde o pequeno, até para formar esse pessoal com grande necessidade que tem hoje no mercado. Uhum. Toda a nossa proposta, ela já tem ali um capítulo inteiro sobre a questão de geração de empregos. Então, nós sabemos da dificuldade que é a juventude entrar no mercado de trabalho, porque sempre há uma certa exigência de experiência, e depois você tem já uma forma de formação que é dada também pela empresa. Mas se ele exige experiência, tem que entrar na empresa para poder assumir. E tem também a formação acadêmica, né? Então, aí você teria que fazer esse investimento inicial na formação acadêmica. É claro que você tem desde os cursos técnicos aos cursos de universidades. Então, nós vamos ter que também trabalhar, ver nessa diversidade que vai ser construída a partir de um tipo de um projeto, né, que muda as prioridades, qual o tipo de necessidade de trabalho que nós vamos ter. E aí esses jovens também não vão precisar de fazer um grande deslocamento, porque sempre há um fluxo muito grande da juventude para onde tem escola e tem trabalho. Então, as grandes cidades acabam recebendo esse fluxo. Na medida que você descentraliza, você vai conseguir ter a diversidade, né, de emprego nas diversas regiões, de forma que a juventude possa ter o seu primeiro emprego dentro da própria cidade. E tendo também uma quantidade, nós já temos hoje Minas Gerais, nesse sentido, ela já tem uma grande diversidade em termos educacionais, tanto nas escolas técnicas como tecnológica e no ensino superior. Porque eu acho que essa juventude só deve entrar depois de já ter a idade e já um nível de formação para isso, né? E aí nós temos algumas medidas paliativas iniciais, que não é direcionadas para a juventude, mas direcionadas para o desemprego, para que a gente possa dar o chute inicial para dinamizar a economia. Muito bem. Próxima pergunta. Meu nome é Manuel Inácio, eu sou advogado, moro na cidade de Contagem. Eu gostaria de saber do candidato, se eleito, o que ele pretende fazer com relação ao pagamento dos servidores públicos, tanto da ativa quanto os aposentados, que há um bom tempo vem sofrendo, sendo penalizado com a questão do parcelamento dos seus vencimentos, dos seus pagamentos. O que o candidato pretende fazer para solucionar essa vergonhosa situação no estado de Minas Gerais? Obrigado. Manuel Inácio é um grande parceiro nosso aqui, tá? Palestrante do nosso sistema. E sempre presente nos nossos debates. Manuel, isso aí já foi até uma questão que eu já coloquei inicialmente. Olha, eu tenho rodado por Minas e tenho encontrado alguns depoimentos, em especial da área educacional, que onde eu vou, né, tem muita gente da educação e muita mulher, normalmente as mulheres, né, que participam com mais intensidade, né? E aí tem relatos que são terríveis, né? Porque você vê, por exemplo, pessoas que já não têm mais condições sequer de ficar saindo de casa, porque não podem gastar, na medida que seu salário está, já ganha um pouco, ainda tem o seu salário dividido e atrasado. Pior ainda para as pessoas aposentadas. Essas têm tido um atraso maior e normalmente ganham muito menos, porque a equiparação, é claro, que já foi quebrada, então não há uma manutenção desse salário. Então, as pessoas aposentadas estão vivendo uma situação muito ruim, e eu acho que você levantou isso aí. Bem,
Para nossa né, proposta aí, inicialmente, nós estamos dando um prazo que é muito pretensioso, mas é no sentido de que a gente vai investir de fato para que isso seja resolvido. Nosso prazo é de 2 meses para poder já estar regularizado. É pretensioso, mas nós não temos ainda o controle do que está de fato acontecendo no Estado, porque existe a arrecadação. Para onde está indo essa arrecadação? Nós temos que ter mais clareza disso. E a nossa prioridade de para onde direcionar essa arrecadação vai ser para colocar em dia o funcionalismo público. E aí não é só uma questão até de humanidade, como eu coloquei, porque tem humanidade, sim, mas até poder dinamizar as economias locais. E isso aí está criando problemas sérios nas economias. Então, nós vamos ter que fazer essa atualização para poder com isso também fazer uma dinamização do processo econômico. Agora, de onde vamos tirar os recursos? Nós vamos ter que ver para onde esses recursos estão indo. E a nossa prioridade é retirar esses recursos desses locais que eles estão indo para poder viabilizar e atualizar o pagamento dos servidores públicos. Ok. Bem, vamos para a nossa última pergunta. Olá, candidato. Aqui José Antônio da Silva, gestor e presidente da ACIJU, Associação Comercial e Industrial de Juruáia, sul de Minas. Eu gostaria de saber como serão selecionados e nomeados os secretários que vão comandar as secretarias de Estado, principalmente da área de comércio, indústria e prestação de serviços, e quais são as propostas e projetos para trabalhar o empresariado mineiro nessas áreas do comércio, da indústria e da prestação de serviços. Muito obrigado. O Zé Antônio é o presidente atual da Associação Comercial de Juruáia, fica no sul de Minas, e muito ativo e muito empreendedor naquela cidade. Eu imagino que na sua cidade, né, você esteja vivendo essa situação toda que nós estamos colocando, porque as cidades... O sul de Minas é um pouco diferenciado também, né? A gente que andamos aí por Minas, para mim foi muito bom conhecer Minas. As diferenças são enormes. O Sul é muito privilegiado. Eu fui até no Sul 3 vezes, né, rodando por aí. Mas nós vamos trabalhar não apenas o setor, né, o setor comercial. Esse não vai ser o foco, né, do trabalho. O foco do trabalho é retomar o processo econômico. E aí você fazer o pagamento adequado aos servidores públicos. Ao fazer isso, essa dinamização aí já estaria sendo dada, né? Então, acho que, no seu caso, José Antônio, né, nós vamos procurar, de fato, dar melhores condições a esse funcionamento local. Eu não acredito, sul de Minas não são aquelas cidades que têm mais problemas. Nós sabemos como, andando mais para o norte, nordeste, Jequitinhonha, as condições são muito mais precarizadas. Mas, de todo jeito, no processo de descentralização, a gente vai ter que reconhecer essa diversidade e tentar trabalhar com a diversidade existente. Bem, candidato, nós estamos chegando aqui na reta final, né? No momento, já quase 1 hora já de entrevista, como o tempo passa e a gente nem vê, né? Deixa aqui aberto agora para os 5 minutos finais para suas considerações, no que achar importante, que alguma coisa que deixou de falar, para ir a sua mensagem de falar por quem votar na Dirlene para governador do Estado. Não, mas eu vou reiterar aqui o agradecimento e o cumprimento, porque eu tenho dado muitas entrevistas, mas eu diria que essa aqui foi a que melhor possibilitou que você argumentasse, levantasse as questões. Porque, de um modo geral, o tempo é tão curtinho que você não consegue sequer argumentar. Aqui deu essa possibilidade. Então, quero cumprimentar por esse método que é um pouco diferenciado. E também, assim, chamar a atenção para um dado importante. Você pode ver que todas as perguntas foram direcionadas para o senhor candidato. E com razão. Nós temos 8 candidatos e apenas 1 candidata. Então, como as perguntas não estavam, foram colocadas, né, em aberto, provavelmente os 8 candidatos, né, tinham mais esse direcionamento. Isso é importante.
eu vou realmente levantar essa questão da mulher. E é muito interessante também que em todo local que a gente vai, a educação é um centro, mas também é a questão da mulher. Até porque eu estou aqui, tenho que dizer que eu vim, né? E eu vim por isso, porque eu já coloquei antes um pouco a minha história. Eu acho que a minha história me dá credencial suficiente para poder estar neste local. A segunda questão que é importante, que é fundamental nessa nossa perspectiva, não é só por ser mulher, mas é por ser uma mulher que tem história, que tem uma construção social e que vai mostrar. Eu acho que só de a gente estar nessa chapa já está trazendo para todas as mulheres uma certa postura seguinte: nós podemos. Porque essa discussão, por que só uma mulher no meio de oito? Como é que é possível? Será que as mulheres são menos capazes? Por que não coloca essa discussão? Por que nós temos 77 parlamentares aqui e tem apenas 5 mulheres? Enfim, é uma discussão fundamental para as mulheres. Saber o seguinte: olha, nós podemos, nós vamos e nós queremos. E aí, nesse nós podemos, é que também entra a minha proposta, que eu acho que como mulher, como educadora e numa chapa do Partido Socialismo e Liberdade, do PSOL, que junto com o PCB fazem as lutas sociais, que nós temos condições de governar esse Estado, de fazer diferente, e nesse processo nós só vamos conseguir fazer diferente se também tiver os nossos deputados eleitos. Então, nesse sentido, eu peço também o seu voto, não apenas para nós, né, como mulheres, mas para toda a nossa chapa de deputado e deputada estadual, que só assim nós vamos conseguir implementar esse projeto, com a participação de vocês. Porque também não adianta votar e desaparecer. Nós temos que votar e estar cobrando. Na pergunta que foi feita aqui, né, sobre como vamos tratar as associações e o comércio e como isso vai ser feito, nós também estamos falando para os movimentos. Não adianta votar e desaparecer. O voto tem que vir junto com o acompanhamento, com a cobrança, como tem que vir as entidades que representam os diversos setores produtivos. Eles têm que estar junto e cobrando. Então, contamos com vocês, vamos firme. Essa eleição ainda não pode ficar entre a direita e PT, porque existem outras propostas. Vamos ver isso e vamos votar bem. Ok. Ok, candidato. Obrigado pela presença. Tá? Eu queria agradecer aqui aos nossos parceiros, a OAB, Comissão de Direito Tributário, o Instituto Metodista Isabela Hendricks, Associação Mineira de Rádio e Televisão, a AMIST, e o Conselho Regional de Administração de Minas Gerais, o CRA. Agradeço a todos aqui que nos estiveram nos prestigiando nessa noite de hoje. E convido a todos vocês para participarem com a gente amanhã, no próximo debate, onde nós estaremos recebendo aqui o candidato, o nosso senador Antônio Anastasia. A todos vocês, meu muito obrigado, um abraço e que Deus abençoe a cada um de vocês.